Opa, pessoal, beleza? Bem, hoje temos nosso especial de 200 inscritos. Demorou um pouquinho, né? Mas já tá na mão. Bem, basicamente nesse especial de 200 inscritos, a gente vai estar respondendo as perguntas dos inscritos. Inclusive, eu recebi pergunta pra cara. Mas, bem, né? Bora lá. Tá, a primeira pergunta é do Leonardo YouTuber 2008. Ele perguntou: qual é a sua altura? Até onde eu sei, minha altura é 1,70, mais ou menos. Se você pudesse escolher um país para morar, qual seria? Cara, isso daí é um pouquinho difícil, mas talvez algum país tipo Uruguai, tá ligado? Mas enfim, se você pudesse ser um animal, qual seria? Porra, mano, seria uma águia, né, mano? Cê é louco? Poder voar. Você faria uma série finalizando algum jogo? Provavelmente sim, no canal de games. E eu andei até pensando em fazer uma série de Five Nights at Freddy's. No caso, 5 noites com o Eduardo. Você faria uma live naquele site roxo, Twitch, jogando com os inscritos? Com certeza. O problema é saber se meu computador roda, porque, né, mano? Não sei se você sabe, mas aquilo lá é uma batatona, mano. É isso, né? Bora pra próxima pergunta. Essa daqui é do Alastor. Então, né, bora ver. De onde teve a ideia do seu personagem? Bem, praticamente a ideia do meu personagem é uma mesclagem de um monte de youtuber. Tipo, ele é praticamente uma inspiração lá do The Odd Ones Out, que é um youtuber gringo de animação. Como está o projeto da fangame de FNAF? Bem, tá indo bem, né? Tá rolando um pouco. Tá rolando meio devagar, né? Porque eu tenho alguns compromissos, como fazer prova, a Studio Star e etc. Mas, né? Tá indo, né? Por que criou um novo servidor? Bem, eu tinha excluído o antigo, né? Porque não tava tendo pessoa falando. Daí eu decidi criar um novo, né? Pra ver se dava certo. Porque agora eu tinha mais público do que antes, né? Daí ia ter mais gente pra interagir. E pelo jeito tá dando certo. Pretende criar um nível 3 ou 4? Inicialmente eu pretendia fazer um nível 3 ou 4, mas, mano, eu não sei se é muito necessário, tá ligado? Prefere jogos de terror ou de mundo aberto? Cara, aí tu me deixa em dúvida. Porque, tipo, Minecraft, Roblox são jogos que tem jogo de mundo aberto, né? E jogo de terror tem vários no Roblox, tem vários fora do Roblox. Tem, tipo, sei lá, o Choo Choo Charles, tem o Pop Playtime e outros, ou vários outros, né? Que são bons. Então eu acho que é jogos de terror mesmo. Tá, agora é do Marlon. Ele perguntou: você vai convidar mais pessoas no seu server? Com certeza, né, mano? Sempre continuando crescendo as coisas, né, mano? Cada vez mais maior. Vai voltar a jogar Mine com nós? Olha, quando eu abrir o servidor, talvez eu jogue Mine com vocês. O problema é que a maioria de vocês estuda de tarde, então é meio foda. E abre o server! Talvez eu abra. Talvez. Tá, esse daqui é do Killiwick4. Ele perguntou: qual o gênero de música que você mais escuta? Música eletrônica, pop, essas coisas, tá ligado? Você já presenciou uma coisa sobrenatural? Cara, não. A única coisa que é só de porta fechando, mas tipo, isso tem uma explicação muito lógica. Vento, no caso. Você já cometeu um crime? Tá. Talvez, tipo, furtar? Não sei se furtar uma balinha seja tão criminoso assim, mas né. Bora contar que sim. Você já pensou em fazer um vídeo entrando na Deep Web? Não. Eu acho que eu não faria esse tipo de coisa nesse canal. Afinal, né, tem bastante criança que me acompanha. E seria meio foda acabar mostrando umas coisas meio, né, grotesca, apesar de ter censura. O que você acha de ASMR de vídeo de pessoas comendo? Pergunta específica aí. Mas, sei lá, nunca vi esse tipo de conteúdo para saber como. Mas eu acho que é médio. Como tu quebrou o cano? Quebrei o cano por causa, né? Eu e o Mario estavam consertando lá o cano, né? Daí, né, o Mario, né, como ele é espertão sempre, né?
Ele acabou dando uma marretada, né? Daí quebrou o cano. Daí eu quebrei lá o cano de casa. Ele teve que me pagar a pensão de 500 dólares.